Bem-vindos a mais Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe o Império Oculto de Star Wars e ainda a Doutora Aphra e Caçadores de Recompensa Volume 6. Essas histórias mais ou menos vão estar interligadas, né, nesse novo momento de Star Wars. Esse segundo volume de Star Wars da Disney, né, que vai pegar entre o Império Contra-Ataca e o Retorno de Jedi, ele está desenvolvendo principalmente as histórias dos, não sei se dos vilões de segundo escalão, que são os caçadores de recompensas, são os grupos criminosos que existem na galáxia, a guerra que está ocorrendo entre eles. É isso que a gente está acompanhando ao longo das histórias até agora. E o Império Oculto meio que vai finalizar uma grande parte disso, que é a Aurora Escarlate. Aqui a gente vai acompanhar o último plano da Kira, né, para tentar destruir os Siths. Ela tem uma cruzada pessoal muito pesada contra qualquer Sith. Né? Não é nem pessoa que tem que consegue manipular a força, mas são o Darth Vader mesmo e o Palpatine. Ela está movendo universos, colocando, deixando pessoas morrer sem mais nem menos, simplesmente para os planos dela acabar funcionando. Nesse momento, ela conseguiu uma arma bastante antiga, né, de um grupo específico que ela tá atrás, desde o início dessa fase, e vai abrir essa arma. Na verdade, é uma arma de um grupo que manipula a força de alguma forma, ou na verdade criou elementos, mecanismos que possam emular a força, porque eles não podem eles mesmos manipularem. Eles não são Siths, eles não são Jedi, eles são um grupo com uma mega tecnologia que consegue fazer emular o que a força faz. Mas é um grupo que já morreu faz tempo. A gente está acompanhando o resgate desses artefatos através principalmente da Doutora Aphra e de outros personagens. A Kira é uma pessoa que acabou crescendo no submundo, fundando essa Aurora Escarlate e se transformando a Aurora Escarlate num dos principais grupos criminosos da galáxia distante. E essa ascensão, ela toda foi planejada para tentar matar esses dois, acabar com os grandes manipuladores malvados da força. Nesse caso, a última arma é um tipo de gaiola que ela se encontra fechada, então precisa ser aberta para liberar talvez um terceiro poderoso Sith que está preso há milhares de anos nesse artefato, mas para isso precisa de muita energia, muita força. Basicamente, o que essa gaiola faz é criar uma prisão temporal onde nada se mexe naquele determinado espaço. Ela lembra, de certa forma, a dimensão fantasma lá do Superman, mas é diferente, mas eu acho que os autores partiram da mesma premissa. Quem faz o roteiro desse Império Oculto é o Charles Soule, que é o principal arquiteto do universo Star Wars, da Marvel, pelo menos nessa fase. Então a gente tem Cavaleiros de Rain, a gente tem vários. Tem o Darth Vader aparecendo, o Imperador aparecendo. A gente acompanha também a Doutora Aphra em determinado momento, ela está nesse Império Oculto. Tudo para esse plano. Bem, a gente sabe que no filme o Imperador está vivo, o Darth Vader está vivo, eles não estão presos em lugar nenhum, então não vai funcionar. E esse é um dos grandes problemas, na verdade, de acompanhar essa série de Star Wars. Ela sempre que tenta modificar ou impactar o grande cenário, né, do universo, ela é impedida. O Charles Soule, ele consegue equilibrar da melhor forma possível de como trazer uma história, trazer desafios,
criar novos personagens que não estão na saga principal e fazer a gente se importar com eles para que a história seja contada. Mas os grandes pilares, eles, quando eles precisam se envolver, a história enfraquece. E eu acho que Império Oculto, ele é um grande final e é uma boa história, mas ela já parte de um ponto enfraquecido, que é não, isso não vai acontecer. Então é bem triste esse trabalho que o Charles Soule está tendo de criar um universo, não um universo paralelo, mas um universo, desenvolver o universo dessa galáxia distante. O que está acontecendo nesse meio tempo entre um filme e outro, entre o resto, né? São zilhões e zilhões de anos-luz de um ponto para outro, que pode estar acontecendo outras coisas. E essa é a brecha para se transformar, para se trabalhar nessa série. Mas de vez em quando, elementos ou eventos muito grandes precisam envolver essas criaturas, esses personagens, e atrapalha aqui um pouco da discussão desses Cavaleiros de Rei e tal, que vão ser importantes depois, né, para pós-filme do Império Contra-Ataca, do Retorno de Jedi, né, que é o terceiro filme. Enfim, é uma revista que eu gostei, achei bem legal e com esse, porém, esse aqui é o momento da Aphra enfrentando Darth Vader, ela que está infectada com uma inteligência artificial desse mesmo grupo de manipuladores tecnológicos, de uma emulação de força tecnológica que foi abandonada há milhares de anos, mas a tecnologia ainda pode ser encontrada, acessada através desses artefatos perdidos que os arqueólogos encontram. Doutora Aphra é uma delas e outros personagens também aparecem. Enfim, fica aquela sensação de não acontecer, de não poder acontecer, de não poder acontecer, né? Acho que acontecimento é a palavra mais certa. Bem, em paralelo ao Império Oculto, a gente tem Doutora Aphra, edição 26 a 31. E aqui, por exemplo, olha só, essa já é a edição número 31, sem contar spoilers, mas essa imagem, por exemplo, vai ter conexão com o Império Oculto. Em Império Oculto, a Doutora Aphra faz uma participação especial. Na história mensal dela, que a gente vê realmente o desenvolvimento. E o desenvolvimento da história da personagem, ela é uma história, de certa forma, independente, que vai se tocar em alguns pontos em Império Oculto. O grande lance é que ela tem um envolvimento com a Kira. Ela é amiga dela, a busca por esses artefatos toca várias vezes na questão da Kira. Essa história da Alissa Wong com Min-Kyu Jung e Natasha Bustos nos desenhos. Durante esse. A Doutora Aphra é uma personagem que eu gostei bastante na primeira fase do Star Wars na Marvel, né? O pós Uma Nova Esperança e pré o Império Contra-Ataca. Foi uma série de histórias muito legais, acho que saiu nos encadernados, eu falei, já comentei sobre eles aqui. Nesse segundo momento, que essa autora pegou, a Alissa Wong pegou a personagem, ela perdeu muita força. Ela era totalmente desbocada, estava vivendo junto com Darth Vader. Agora, na segunda etapa, ela está com medo, fugindo do Darth Vader, procurando essas outras armas para se manter nesse caso específico, a Fagulha Eterna. E na edição passada ela é domada, né, tomada completamente pela inteligência artificial que está dentro da Fagulha Eterna. Então, nesse momento, a partir desse arco de histórias, a gente vê uma virada na personagem. A gente vê o retorno da arqueóloga destemida, da arqueóloga barra ladra destemida, enfrentando a inteligência artificial, usando a própria inteligência para subverter alguns pontos. E tentando, né, algumas limitações e tentando inclusive retornar para as pessoas que ela tem alguma conexão. Embora ao longo de todas as histórias que a gente tem da Doutora Aphra, o leitor sabe que as amizades e romances não são muito
não duram muito tempo com a Doutora Aphra. Então tem um desenvolvimento até interessante. Eu acho que a melhor parte, na verdade, é quando vai tratar aqui dos ascendentes, que são esse grupo que cuida e que criou essa tecnologia para emular a força há milhares de anos, e eles mesmos foram extintos por causa dos Siths, que viram nos ascendentes como perigosos, né, para sua própria existência. Enfim, gostei mais de Império Oculto do que Doutora Aphra, mas Doutora Aphra está num crescente. Talvez na próxima edição ela até melhore. Outra coisa interessante no Doutora Aphra é que a gente está percebendo uma finalização ou um apontamento para finalização de arco, de etapa, provavelmente apontando para um fim desse intermezzo entre, como eu disse, o Império Contra-Ataca e o Retorno de Jedi. Não sei se a Doutora Aphra vai sobreviver, né, para o fim do Império, mas esse arco de histórias entre 26 e 31 aponta para uma finalização. Um título que eu sei que está acabando é Caçadores de Recompensa. E aqui a gente tem justamente esses primeiros passos para um fim. Temos a edição 29 a 34, e basicamente o que a gente vai acompanhar, o Ethan Sachs é o roteirista, com Paolo Villanelli e Alessandro Miracolo na arte, com Arif Prianto nas cores. Basicamente o que a gente vai acompanhar é uma história do Valance se reencontrando com seu grupo de caçadores de recompensa, descobrindo segredos que estavam mantendo ele trabalhando para o Império, e se rebelando contra o Império, fugindo para voltar a ser o Valance que era antes de ser subjugado pelo Darth Vader, antes de ser impedido ou cooptado pelo Império por causa de uma pessoa inocente que ele queria proteger. Esse arco, justamente essas edições, vai mostrar essa trajetória de revolta e de reunião. Caçadores de Recompensa é outra série que tinha prometido ser bastante interessante quando foi lançada, nos primeiros números, e tinha histórias legais. O Valance mesmo é um personagem que foi resgatado daquele primeiro momento que a Marvel pegou as histórias de Star Wars nos anos 70 e 80. Era um amigo do Han Solo, um meio ciborgue, muito inspirado no Exterminador do Futuro, que lá nos anos 80 ele tinha sido criado e nunca mais tinham falado do personagem. Basicamente ele não existia. O Ethan Sachs, ele pega de volta, né, traz de volta esse personagem. Não lembro se foi o Ethan Sachs mesmo ou o próprio Charles Soule que ressuscita o Valance. E é um personagem que eu gostei desde o início. Eu acho que ele tem uma construção bem interessante, uns dramas, uns conflitos bem interessantes. E a própria forma do Darth Vader dominar o Valance sem matá-lo, né, definitivamente, simplesmente subvertendo, ela foi interessante. Mas foi se arrastando, e as edições passadas, logo depois da Guerra dos Caçadores de Recompensa, que foi uma outra saga do universo Star Wars, o que a gente acompanhava era o grupo do Valance e o Valance separados, mas no mesmo título, às vezes com histórias, e as melhores histórias eram aquelas fechadinhas numa edição só, que não aparecia nenhum nem outro. Então meio que parecia que o título do Caçadores de Recompensa tinha perdido o motivo da sua existência. Nessas eram histórias soltas que também não traziam muito muito ânimo, muito por que que eu estou lendo o desenvolvimento, não tinha. Não era tão interessante assim. Aqui a gente tem esse retorno, e por ter o retorno do Valance, o retorno do reencontro desses dois grupos, eu acho que ela cresce em comparação às edições passadas. E é isso. Essas foram as três edições que eu trouxe Star Wars para comentar. Acho que é encabeçada pelo Império Oculto. No final das duas revistas já indica Star Wars Droides Sombrios, que vai abalar
o universo Star Wars em breve e já tem pré-venda, né? No momento que eu tô, que o vídeo for ao ar, provavelmente já tem, já foi até publicado, mas eu ainda não li e vai ser futuramente eu vou ler essas histórias, mas é o que eu imagino que seja o último grande evento antes da virada para acabar logo essa segunda etapa de histórias no universo Star Wars e partir para um momento um pouco mais livre, né? Agora a gente tem filmes que passam 30 anos depois, o que cria barreiras, mas tecnicamente uma liberdade maior que vai lembrar os tempos áureos do universo expandido, onde qualquer coisa podia acontecer. Enfim, esse foi Star Wars, Império Oculto, Doutor Aphra e Caçadores de Recompensas. Quero saber de vocês, se vocês estão lendo essas histórias, não estão lendo, gostam, não gostam. Sei que esse é um tipo de vídeo que quase ninguém assiste, porque, não sei, o pessoal que acompanha o canal não lê Star Wars, ou vendo os vídeos do Ministério dos Quadrinhos, lá do Alessandro também, o pessoal que lê quadrinhos de Star Wars não acompanha os gibitubers de Star Wars, porque ou tem muito pouca gente lendo, não sei. Pelo menos a Panini continua trazendo e está publicando tudo dessa série. Enfim, comentem e compartilhem o vídeo. Tentem levar para outras pessoas, até apresentar esses vídeos para pessoas que gostam do cenário, mas não têm oportunidade, nunca leram, nunca acharam interessante ou nem sabem que existe uma história muito maior do que apenas os filmes, as séries e as animações, tá ok. Tá crescendo bastante, mas os quadrinhos também são bem interessantes. Vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo episódio. Me siga nas redes sociais, arroba pressogado, eu falo sobre filmes e séries, tem um link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon, me ajuda bastante a trazer coisas novas, coisas diferentes, inclusive Star Wars, que por incrível que pareça, não é tão comum assim nos quadrinhos. E o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde amigos meus, a gente gosta de filmes, séries, quadrinhos. São episódios atemporais, então procure o Spotify, Ancora de qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.